Fala aí, pessoal. Leonardo Cunha, Underground Forces na área, trazendo para vocês no programa de hoje uma entrevista super exclusiva com a banda Offensor. Tá aqui com a gente o Giovanni e o Léo nessa entrevista super exclusiva falando da trajetória do Offensor, pioneira banda da cena hardcore punk aqui de BH. Os caras participaram do BH Core 1 de 1988 e tem muita história interessante para contar. Então se liga no programa de hoje, entrevista exclusiva com a banda Offensor, cara, aqui no Underground Forces. Desde já, meu muito obrigado a todo mundo que tem se inscrevendo aqui no canal, fortalecendo pra gente. Valeu, deixa aquele like lá pra gente, galera, e compartilha os vídeos. Não é inscrito ainda? Corre lá, se inscreve, ative as notificações, compartilha os vídeos, fortaleça aí pra gente. Estamos também no Instagram, siga a gente lá, Underground Forces. Então, é isso aí. Se liga no programa de hoje, que nessa entrevista super exclusiva com o Offensor, cara, pioneira banda da cena hardcore punk aqui de Minas Gerais. É isso aí. Para começar aí, vamos voltar no tempo, 1986, o ano que marca o início das atividades do Offensor. Conta aí para nós, Giovanni, como é que foi o início das atividades da banda? Bem, primeiramente eu gostaria de agradecer ao Léo pela oportunidade de estar falando aqui sobre o Offensor no canal Underground Forces. E, bom, o Offensor, ele começou depois que a banda Crypta separou, em 1985, quando eu entrei pro 86, eu entrei pro exército, e então tipo a banda Crypta ensaiou um fim de semana. E aí eu fui pro período de internato lá do exército. E o período de internato era, se eu não me engano, uma semana inteira, e que tinha que ficar lá, só voltava para casa no fim de semana. E quando eu voltei para casa, o Dudu, o Akira e o Stanley tinham saído da banda e formado o Evoker. Então, eu puto pra caramba, já tava puto porque tinha entrado pro exército. Então eu resolvi montar outra banda. E aí da Crypta ficou eu e ficou o Thrash, o Gordinho. Então a gente arranjou mais um batera, que na época o batera era o Marcelo. E o Thrash, que cantava na Crypta, pegou o baixo. E veio o Luiz Satanás, o Luiz Fernando, para cantar. Então a gente começou a ensaiar, e depois de um tempo o Marcelo saiu da batera. Então o Léo, que tocava numa banda com a galera da Nova Suíça ali, ensaiava lá em casa, eu chamei ele para vir tocar no Offensor. Então o Léo veio, e aí depois o Quaresma entrou no lugar do Luiz Satanás. E aí foi que a gente começou a ensaiar. Depois, em seguida, o Gordinho resolveu sair também. E daí a gente chamou o Cal para entrar. E aí foi com essa formação que a gente começou a ensaiar, a compor música e tal. Então, a história de tudo mesmo começou lá para 84, por aí. Quando eu principalmente, né, montei um fã-clube de rock, que na época era um dos únicos aí em BH, que se chamava Máfia do Rock. Então eu comecei a fazer uns fanzines xerocado, bem tosco mesmo, e aí tinha uma carteirinha Máfia do Rock e tal, toda nice. O cara quando eu entrava, me mandava umas fotos 3x4, e eu tinha mandado fazer uma carteirinha. Então, ele me mandava uma grana de inscrição, que era uma coisa mínima lá. E daí eu fazia a carteirinha do cara, e o cara virava membro da máfia. Então eu começava a fazer os fanzines, eu ia lá pro centro da cidade, numas lojas ali que vendia revista importada, sacou? E ficava caçando matéria e foto, comprava revista para tirar foto,
e xerocava tudo lá no meu trampo, lá depois do trabalho. Datilografava tudo, fazia as colagens com as fotos, tirava xerox, colava tudo e fazia os fanzine. Entende? E daí eu conheci o Ricardo e o Rodrigo, né, que são do Mutilator. E através deles, por amizade, a gente começou a ter uma amizade que até hoje dura, né? Então a gente foi e juntos no ensaio do Sepultura, entendeu? Porque até na época, o que a banda que tinha de heavy metal mais pesado era o Overdose. Antes deles foi o Sagrado Inferno também, mas o Sagrado Inferno teve membros e tudo deles. Então, aí que tudo começou, entendeu? E daí, na época eu escutava mais metal, até que o Ricardo e o Rodrigo me aplicaram o Ratos de Porão, Crucificados pelo Sistema, e daí naquele disco ali mudou tudo, entendeu? E daí eu comecei a escutar mais punk, hardcore, entendeu? E quando apareceu a oportunidade de montar o Ofensor, a ideia desde o começo foi fazer punk hardcore. Então, daí foi o começo de tudo. Como é que surgiu o convite para vocês gravarem um split álbum Onde Está a Liberdade, que por sinal é o primeiro registro de uma banda punk hardcore em Minas Gerais? Conte aí para nós. Bem, o convite para entrar na coletânea veio porque na época a gente era tudo piolho lá da Cogumelo, não saía de lá, eu estava no exército na época, então todo dia que eu saía do quartel, eu ia lá para Cogumelo até fardado mesmo, e ficava lá, saía do quartel e umas 4 horas por aí, ia lá para Cogumelo e ficava lá até fechar, entendeu? Conversando com a galera na porta, depois que fechava, escutando um som lá dentro. Então a gente começou a compor música no Ofensor, e aí fizemos uma gravação lá meio tosca mesmo, daquelas que você coloca um gravador no meio do quarto, e gravamos umas músicas lá. Então passamos lá na Cogumelo e deixamos o tape lá. Então eles tinham lançado já o split do Overdose com o Sepultura, e tiveram a ideia de lançar um split de banda punk. Então, como em BH existiam muito poucas bandas punk, que na época que estavam na ativa mesmo, né, porque já tiveram outras bandas no passado, antes disso, mas elas todas, a maioria delas, não estavam na ativa. Então, através do Korg, do Vladimir, ex-vocalista do Chacal e agora do Mist, ele trabalhava na Cogumelo. Então ele deu o toque lá na Paty e no João para fazer um split com duas bandas punk. E aí indicou a gente. E na época o Ataque Epilético estava até começando. Estava bem no comecinho ainda do Ataque Epilético. Nem música direita eles não tinham, pelo que eu sei. Porque eu já vi aí uma live. Não me lembro de quem, eu acho que foi do GG que falou, não lembro de quem que foi, mas alguém aí numa live falou que o Ataque Epilético não tinha nem música suficiente para entrar na coletânea, e os caras ajudaram eles lá, os caras não tocavam muito bem ainda, então os caras ajudaram eles a compor até as músicas. Então aí foi indicado o Ataque Epilético e o Ofensor, mas o Ofensor foi a primeira banda a ser cogitada para coletânea, e depois a outra banda que foi cogitada foi o Ataque Epilético. Na época tinha os Contras também, nem sei por que eles não foram nem cogitados para entrar na coletânea, mas foi o que aconteceu. Então a Paty e o João vieram, chamaram a gente lá, a gente fez uma reunião, aí fizeram o contrato, a gente assinou o contrato e entramos pro estúdio e fomos gravar as músicas. A gente já tinha música pra caramba, todas as músicas que a gente tinha, praticamente a gente gravou todas na coletânea, e ficaram só algumas de fora. Então foi isso, o que aconteceu, na verdade foi o Korg que indicou a gente
para gravar. E a gente foi pro estúdio. Naquela época tudo era muito difícil, ninguém tinha instrumento direito, era tudo muito caro, entendeu? Era tudo na base dos tonantão, das guitarras. A gente usava a guitarra mesmo para fazer baixo, colocava quatro cordas na guitarra só, as de cima, e fazia baixo e tal. Ninguém tinha instrumento. Então, quando entramos no estúdio, ninguém tinha experiência nenhuma com estúdio. O bom de tudo, né, que a galera, todo mundo era unido, então muita gente, o Casito, o Paulinho do Itihame, até o Saulo e o Silvinho do Freaks, na época, ajudaram muita gente lá no estúdio, lá, até fazer solo. Os caras, eu lembro que tinha música lá que os caras falavam, põe um solo nessa música aí, e eu, não sei solar não. Aí os caras vinham e falavam comigo, não, faz isso, né, e pá, e a gente fazia, velho, e o disco ficou doido demais. Entendeu? Com a ajuda da galera lá, neguinho fazendo capa, dando ideia pra tudo, dos amigos, tudo na base da amizade mesmo, da irmandade. Entende? Então, foi assim que rolou tudo. Tudo lá, a galera piolhada lá, que ficava o dia inteiro praticamente lá na Cogumelo, lá depois dos colégios, depois dos trampos. E aí criou aquela amizade, então a galera aí foi indicando. E assim foi com as outras coletâneas também. Em 1988, juntamente com a banda Ataque Epilético, outra clássica banda da cena de Minas Gerais, vocês lançaram o split álbum Onde Está a Liberdade. Fale pra nós, como é que foi a gravação desse álbum e a sua repercussão dentro do cenário? O split foi lançado em 88, mais ou menos em agosto de 88. Então, teve uma repercussão até boa. As cópias que a gente tinha, a gente conseguiu vender todas, a Cogumelo também. Não demorou muito tempo, acabou. E hoje em dia, de vez em quando, eu dou uma olhada no site da Discogs aí, cara. Tem split do Offenso sendo vendido na Europa inteira, no Japão, entendeu? Eu mesmo já peguei um disco no Japão, já peguei um disco na Itália, já peguei um disco na Finlândia. Então, tem neguinho pra todo lado aí que tem disco do Offensor. Então, eu até acho que foi, que no começo foi lançado só 1000 cópias, eu até acho que eles fizeram mais de 1000 cópias, porque tem disco, tem um split espalhado aí pelo mundo inteiro, entendeu? E a gente fez aí, né, quando saiu o disco, a gente fez vários shows de lançamento e... Foi bem legal, a aceitação foi boa, a galera toda curtiu pra caramba. E o problema, né, cara, é que eu mesmo não aproveitei muito isso, porque demorou muito pra sair o disco. E quando saiu em agosto, infelizmente, em dezembro eu vim embora pros Estados Unidos. Então eu mesmo só curti o lançamento do disco de agosto até dezembro, que no final de dezembro de 88 eu vim embora para os Estados Unidos e aqui estou até hoje. Então, eu sei que depois que eu vim embora, o cara que me substituiu foi o Rodrigo Martinelli, e fez até um trampo muito bom, e a galera... continuou fazendo alguns shows. E depois de um tempo o Quaresma saiu, né? Porque o Quaresma já estava tendo problema para cantar, porque algum tempo antes disso, num show lá que a gente estava no DCE, eles saíram para comprar cachaça e uma turma lá, não sei se foi de Careca, não sei de quem foi, uma turma lá pegaram eles lá, foi o Quaresma e mais uma ou duas pessoas que foram para sair para comprar os bagulho lá. E então esses caras agrediram eles lá e ele tomou uma paulada no maxilar. O maxilar dele foi quebrado. Então ele já tinha assim uma certa dificuldade para mover o maxilar e isso aí estava atrapalhando ele a cantar. Então com o tempo eu acho que ele foi desistindo e acabou saindo da banda. E aí a banda ficou parada um tempo. Depois voltou, entrou o Big Dog, o Cachorrão, o Anderson, no lugar dele. A banda continuou por um tempo e parou também.
Até que lá para 96, quando eu fui no Brasil, que a gente conseguiu reunir de novo. Então foi isso. Lançamento, disco, lançamento do disco, shows, fizemos algum bastante até na época. E o último show que eu fiz com o Ofenso mesmo naquela época do lançamento do disco foi até aí mesmo no Henricão, aí na frente do Centro Social, num caminhão, que foi a gente mesmo que produziu. Então foi isso. Até que em 1989 vocês resolveram dar um tempo nas atividades do Ofenso. Conte aí para nós o que aconteceu. Quaresma, pelos problemas que ele estava no maxilar, resolveu sair. Então, eu sei também que as músicas que a gente já estava compondo, já tinha várias músicas novas que a gente estava compondo. A gente tinha gravado uma demo tape. E eu acho que depois eles regravaram essas músicas e eu sei que a Cogumelo não agradou muito do resultado, porque realmente as músicas que a gente estava compondo, elas tinham uma batida assim mais devagar. Não era aquele hardcore que a gente estava tocando no split. Nem sei por que a gente foi por essa direção, mas estava um punk assim mais cadenciado. Então a Cogumelo não gostou muito. E daí, como não teve o apoio da gravadora, o Quaresma resolveu sair da banda. Então a coisa foi ficando morna, foi ficando morna e a galera resolveu separar. Entendeu? Então isso é o que eu acho que aconteceu, porque eu já estava aqui nos Estados Unidos. Na época não tinha internet, então o contato com eles era muito pouco, através de carta, de vez em quando, através de uma ligação, porque na época era muito caro, entendeu? Então eu e o Léo, de vez em quando, eu escrevia para ele, ele me escrevia e tal. E foi assim, mas praticamente o único contato que eu tinha era com ele. A gente sempre estava se correspondendo de alguma forma. Então, pelo que eu lembro na época, o motivo, né, da banda ter parado nessa época foi esse. Até que em 2014 vocês participaram da coletânea BH Caos, que marca o retorno do Ofenso das suas atividades. Conte aí para nós, como é que foi a participação de vocês nessa coletânea? Bem, em 2014 a gente tinha feito alguns shows aí através de uns contatos que eu fiz. A gente foi convidado para gravar a BH Caos. Mas na verdade, o Ofenso ficou parado bastante tempo, né? Mas assim, eu vim para cá em 88. Só voltei aí no Brasil em 96. E nesse tempo que eu voltei aí no Brasil, a banda já tinha parado. Então eu reuni a galera de novo. Ah, foi eu, Cal, Léo, e a gente convidou o Marichê, que hoje é o baixista da banda, para fazer os vocais, para a gente fazer uns ensaios naquela época. Isso foi em 96 e 97. Então ali a gente já marcou os ensaios no estúdio e demos uma ensaiada e tal. E aí já começou a acender aquela chama de novo. Depois que eu vim para cá de novo em 97, que eu fiquei aí um ano e meio, de julho de 96 até dezembro de 97, se eu não me engano. Então a gente fez vários ensaios com essa, né, eu, Léo, Cal e Marichê. Então aí já deu um tesãozinho de novo. Aí, quando eu voltei para cá no final de 97, eles voltaram de novo, fizeram alguns shows. Acho que um amigo do Léo entrou na guitarra depois também, o Ari, que faleceu depois de um tempo. Aí pá, aí depois eu comecei a ir no Brasil praticamente, mais ou menos em 2002, 2003, eu comecei a ir para o Brasil quase todo ano. Aí a gente começou a encontrar, eu ia para ir um ano, a gente encontrava, tal, não sei o quê, conversava, tomava umas. Aí em 2007 rolou de fazer um show lá na Área 51, na floresta. Aí que a gente eu acertei o show aí com quem tava fazendo, que convidou a gente.
Aí cheguei aí no Brasil, a gente saiu rapidinho, poucos ensaios. Botamos as músicas em dia e fomos fazer o show. Aí nesse show já rolou assim uma, né, uma vontade assim, ah, pô, a gente, né, não sei o quê, podia voltar e tal, é, mesmo eu estando longe, vamos ver o que a gente faz, fazer material novo e tal. Já, daí já começou. Aí ah, continuamos do 2007, depois em 2012 a gente é, encontrou e fizemos vários ensaios. Aí foi que a coisa clicou mesmo. Falamos, vamos voltar. E aí já praticamente depois disso, é, quase todo ano que eu fui no Brasil, a gente ensaiou. E em 2014 a gente começou a tocar de novo. Então, quando a gente começou, fizemos alguns shows aí em BH em 2014 e fomos convidados para participar da coletânea. Aí a gente gravou 4 músicas, né? Eram 2 músicas novas. Não, 3 músicas novas: A Formol, A Parem a Guerra e a. Formol, Parem a Guerra. E a. Eram 2 músicas novas: Formol e Parem a Guerra. Tá até aqui a coletânea. E a Oxiurus, que era uma composição muito antiga, né, mas que não entrou no split, porque a letra dela era meio cabulosa. E a Brasil Podre, a gente já tinha ela também nos anos 80, e resolvemos regravar ela. Então eram 2 músicas novas, Formol e Parem a Guerra, e a Oxiurus e a Brasil Podre eram músicas velhas que a gente resolveu gravar. E aí... é, lançamos a coletânea, que ficou um trampo bem, muito bem feito, né, do Kleber Tosco, da Raços de Ódio, por sinal uma banda até muito foda, que eu curto muito. E nessa coletânea só saiu banda foda, né, cara. E então foi uma pena que eu não pude estar aí no Brasil quando fizeram um show de lançamento com praticamente todas as bandas. A gente não pôde, o Ofensa não pôde tocar porque, infelizmente, eu não pude estar aí no dia da data que fizeram o lançamento do show. Mas é, a coletânea, bicho, é um trabalho foda, é, muito bem feito, entendeu? Esse formato que saiu de 2 CDs com a capinha que abre assim e tal, ficou fenomenal. Um trampo muito bom que a gente teve muito orgulho de ter participado da BH Caos. Então, é, agradecer, né, o Kleber Tosco e a... como que é o nome da gravadora mesmo? Sinfonóis Record, Distro. Agradecer eles por ter dado a oportunidade de a gente participar, né, nessa coletânea, porque foi uma honra e um prazer muito grande. Finalmente, em 2018, vocês lançam a ótima Demo 2016, resgatando a sonoridade do Ofensor, fazendo um excelente punk hardcore. Fale mais sobre essa demo. Bem, vamos falar aqui da demo. A demo, que chama Demo 2016, que a gente lançou ela em 2018, em formato de CD e nas plataformas digitais, foi uma pega que a gente pegou... 5 músicas que, bem, acho que foi em 2016 a gente participou de alguns shows aí em BH, e a gente foi convidado pelo Gamet do Consciência Suburbana para fazer uma entrevista online, né? Online não, era um tipo um web TV, um programa de entrevistas online que chamava Capitã Underground. E a gravação dessa entrevista é num estúdio. Então a gente foi para lá, e aí, né, rolou a entrevista. A gente foi tocando as músicas do Ofensa, tocamos 24 músicas, se eu não me engano, durante a entrevista, né, em blocos. O Gamet fazia algumas perguntas, aí a gente respondia.
Depois tocava umas 4, 5 músicas, 6 músicas. Aí ele voltava, fazia outras perguntas, a gente respondia, e assim foi. Então, quando eu entrei para rever a entrevista no YouTube, eu percebi que a gravação estava bem boa, estava excelente a gravação, porque foi tudo microfonado lá no estúdio, né? Tudo gravado no estúdio ao vivo. Então, teve a gravação tinha uma qualidade muito boa. Então, o que que eu fiz? Eu entrei em contato lá com o dono do estúdio, o Marcelo, e perguntei para ele se dava para ele me passar a entrevista em MP3. Então, ele se prontificou, falou, não, de boa, dá para me mandar para você sim. Aí ele falou, me dá só um tempinho aí que eu te mando isso em alguns dias. Aí ele me mandou a entrevista em partes, toda em MP3. E o que que eu fiz? Eu peguei as 5 músicas novas que a gente estava trabalhando com elas, né, aqui está o CDzinho, né, Ofenso Demo 2016, era A Quaresma Moche, A Flagelados, Ontem e Hoje, Eu Não Posso Acreditar e A Culpa é de Quem, que eram músicas novas que a gente estava ensaiando, né, para, sei lá, para um futuro disco, alguma coisa. Inclusive, eu tenho até outras 9 músicas aqui que a gente já vai começar agora a trampar elas. Então, o que que eu fiz? Eu escutando essa gravação em MP3 que o Marcelo me mandou, eu falei, pô, essas músicas estão muito boas, cara. Então, eu cortei as músicas, todas elas do MP3 que ele me mandou, eu cortei essas 5 músicas. E falei, pô, a gente podia lançar isso numa demo tape, alguma coisa. Daí comecei a pesquisar aqui o preço para lançar CD e tal. Consegui achar um precinho até bom. Aí a gente já tava com essa música Desespero também, um single novo que eu tava falando, que era para ter saído como single. Então eu já tinha escrito essa música. Eu falei, galera, vamos gravar essa single nova e vamos lançar junto com as músicas do Capitão Underground no CDzinho demo. Aí a gente começou a ensaiar e tal, e começou a ter um problema de atraso nos ensaios e essas coisas todas. Então, nessa época, o Carl saiu da banda. E então, a gravação das 5 músicas que foram da entrevista é eu na guitarra, o Carl no baixo, o Léo na batera e o Anderson Cachorrão no vocal. E a single Desespero, a gente chamou o Marichê para tocar no baixo, no lugar do Carl, que tinha saído da banda. Então a Desespero foi gravada com o Marichê no baixo. Então foi isso, a gente usou essas gravações lá do Capitão Underground, mais essa single nova que a gente gravou. Então, dei uma mixada nas músicas aqui em casa. A single Desespero foi gravada lá no estúdio do Eminence com o Alan Wallace. Então, ele gravou e mixou. Eles foram. Eu gravei a guitarra aqui em casa, no meu estúdiozinho que eu tenho aqui em casa. Mandei as guitarras pro Alan. E aí, o Léo, o Marichê e o Quaresma foram lá no estúdio e gravaram as partes dele, cada um gravou sua parte separado. E aí fizeram o Alan fez a mixagem, masterizou, mandou pra mim, ficou do caralho. Aí resolvi postar, resolvi lançar tudo junto nesse CDzinho aqui, Ofenso Demo 2016, que na verdade é Demo 2016 porque as músicas foram gravadas em 2016, mas o CD saiu em 2018. Giovanni, Léo, vocês que viveram a cena mineira dos anos 80, lembram de alguma história ou fato curioso? Conta aí pra gente. Bem, alguma história curiosa dos anos 80? Pô, são muitas, cara. E a memória já tá fraca, né? A gente já tá com mais de 50. Mas algumas... Bom, tem uma história curiosa que me vem à cabeça, sim. Foi até uma que me envolveu.
Foi num show do Freaks. Freaks era uma banda de hardcore que tinha o Silvinho, o Saulo e o Lu, um cara que morou um tempo nos Estados Unidos. E era uma banda de hardcore foda, uma das mais fodas que já tiveram aí em Belo Horizonte. Isso nos anos 80. Então eles foram tocar no DCE da Federal. E eu, porra, a fim de ver os caras, que eu já tinha sacado os caras ensaiando e tal, já tinha ido em vários ensaios deles, então rolou esse show lá e eu, porra, a fim de ver os caras tocando ao vivo. E na hora que eu fui subir as escadas lá pro DCE da Federal, já tinha tomado todas as cachaças com Coca-Cola, com a galera antes da entrada, então já tava pra lá de Bagdá antes mesmo do show. Tinha tomado todas, chora Rita. Então, quando eu fui subir a escada, eu tava com um cinto NA, aquele cinto verde que você pendura cantil, pendura faca do exército, tava com um cinto NA. Então, já há algum tempo, a galera, quando ia fazer mosh, ia com tipo um cinto de corrente. E na hora que entrava no mosh, começava a rodar, tirava o cinto e começava a rodar a corrente, batendo a corrente no chão. E eu, em alguns shows, fiz isso com o cinto NA, rodando o cinto NA, batendo ele no chão. Então, quando eu fui subir a escada para entrar lá pro lugar do palco lá no DCE, o segurança me parou e falou que eu não podia entrar com o cinto. E eu já tava bêbado, comecei a horrorizar e rolou um bate-boca. E eles me pressionaram numa parede de vidro que tinha bem assim na escada. Você subia a escada para ir lá para cima, me pressionaram na parede. Aí veio Magela, que era um dos empresários, foi empresário de várias bandas no começo dos anos 80, e ele era produtor também, fazia vários eventos. Então ele era o produtor do evento. Ele chegou e veio me dar uma dura, falando que eu não podia entrar com o cinto NA. E aí eles me encostaram naquela parede de vidro. E aí eu comecei a me debater, falei: não, é por que eu não posso entrar com o cinto? É só um cinto e não sei o que que tem. E eles começaram a horrorizar muito. E quando eles me deram uma prensa no vidro, eu dei uma cotovelada no vidro, aquele vidro caiu todinho lá de cima. E foi um. Aí me tiraram lá pra fora, me expulsaram do negócio, não deixaram eu entrar. E eu perdi o show do Freaks, que era um dos shows que eu mais queria ter visto e nunca vi, porque depois, em seguida, né, o Silvinho faleceu. E aí a banda acabou, e acabou que uma das bandas mais fodas de Belo Horizonte, a única oportunidade que eu tive de ver um show deles, eu não vi porque tava bêbado e quebrei a porra do vidro lá do DCE. Depois deu maior problema, que eles queriam que eu pagasse o vidro, e eu falei que não foi eu, que eu fui empurrado em cima do vidro, e que não, eles falaram: não, foi você que quebrou. Eu falei: não, eu fui empurrado em cima do vidro, mas na verdade, eu fui colocado contra o vidro e eu dei uma cotovelada no vidro mesmo. Essa é a verdade. Eu nem sei se a galera lembra disso. E teve outras, né? Outras, lá no DCE mesmo, teve confusão, né? Na época de sarcófago e sepultura, tinha uma rincha. Então, tem a confusão que teve na frente do DCE também, que veio uma galera de São Paulo, um cara, um japa, um cara grandão lá, japonês, que era amigo dos caras do Sepultura. E esse cara queria dar porrada lá no, no na galera de Belo Horizonte. Então juntou uma galera lá e veio o Thomas, acho que era Thomas mesmo, do Exterminator, que tava na turma com a gente, e ele tava armado. E daí sacou um foguete, desses foguetes de, né, que você segura e dá assim. Sacou o foguete e apontou no meio dos caras, velho, e meteu fogo. E só vi na hora que esse foguete saiu, começou a explodir no meio dos caras, e ninguém saiu tudo correndo. Então é tipo história mesmo. História mesmo interessante dessa época, curiosa, é só mesmo as confusões mesmo, porque no mais, a galera era toda, né, irmã, era uma irmandade, todas as bandas juntas, né? Um ajudava o outro, porque as coisas eram difíceis, entendeu? Faltava equipamento, faltava lugar para tocar, então todo mundo se unia
E todo mundo fazia acontecer, tudo junto. Bom, algumas curiosidades da década de 80 era que a gente se reunia na Cogumelo Discos e Fitas, da Augusto de Lima. E a primeira banda punk que eu vi na televisãozinha pequenininha, que tinha na Cogumelo, ficava assim de gente, foi um vídeo do GBH. Bom pra caralho. Outra coisa também, a gente ensaiava com os careca da Lipe de Mello, a gente trocava som com eles. A gente saía na casa do Cal, então a gente era chegado deles e não tinha rixa nem nada, tava lá altas pingas, a gente tava junto. Outra curiosidade, tinha muita banda punk na época, que começou a rolar os BH Core, né? Aí tinha as bandas Ataque Pilético, tinha nada, Insolentes, Morte Social, pô, tinha várias bandas. E a gente tocava sempre lá no DCE da Gonçalves Dias e na Getúlio Vargas. Era isso. Que eu me lembro é essa. Ah, e na década de 80 a gente ia pra tudo que tem lugar. A gente não tinha, eu tinha a batera era do Giovanni, mas era toda peça de fanfarra. A base do meu chimbal era cabo de vassouro. Então a gente amarrava ela toda e as peças iam carregando dentro do ônibus e a gente tocava nos bairros inteiros, carregando as peças de bateria. Era muito bom, era muito divertido. Nossa, era muito bom. E como você definiria a cena de BH dos anos 80 com a cena atual? Fala aí pra gente. Bem, eu defino a cena dos anos 80 como uma cena de dificuldades, tanto técnicas como financeiras, né? Na época não existiam instrumentos bons, inclusive, né, até hoje em dia, na época todo mundo reclamava dos instrumentos Giannini, dos instrumentos feitos no Brasil, e na época todo mundo era louco para ter um instrumento importado, e hoje em dia esses instrumentos que a gente desprezou nos anos 80, hoje em dia são considerados instrumentos vintage e estão valendo uma fortuna. Então, os problemas da época era esse, que a gente não tinha equipamento para ensaiar, uma bateria era muito difícil, o Offense ensaiou com um tarol e um surdo por muito tempo. O surdo fazia o bumbo, o tarol e um pratinho quebrado preso num cabo de vassoura. Por muito tempo, aí depois que o meu irmão morou aqui nos Estados Unidos e tinha voltado, ele me deu uma grana, e aí eu fui ali numa loja de fanfarra que tinha ali perto do edifício JK ali, tinha uma loja de fanfarra ali numa quebrada que se entra assim, e eu fui ali e comprei um bumbo, desses bumbos de banda, tipo banda do exército, que os caras batem no bumbo assim, comprei um bumbo desses e aí a gente fez uma gambiarra, eu comprei um pedal de bumbo também, fizemos uma gambiarra e a gente tinha uns surdos, desses surdos de samba também, então a gente amarrou tudo, amarramos dois surdos em cima do bumbo, que era bumbo, era tudo instrumento de fanfarra. E o tarol ficava em cima de uma cadeira, amarramos os dois surdos em cima do bumbo e um pratinho, não tinha chimbal, não tinha nada. Então a gente até brincava, falava que a bateria era, o nome dela era Yamaha, porque ela era toda amarrada, entendeu? Então a dificuldade era essa, era ter equipamento, ter lugar para tocar, era muito difícil. Entendeu? Eventos era muito difícil, raramente tinha shows. Essa foi, era a parte ruim. A parte boa era a união. Todas as bandas eram unidas, entendeu? Não tinha inimizade entre as bandas, a não ser algumas rixas aqui, outras ali. Mas fora isso, era todo mundo muito amigo. Tocava banda punk com banda metal. Entendeu? Tocava black metal, tocava death metal, tocava punk, tocava hardcore, tudo no mesmo show, entendeu? A galera era toda amiga, todo mundo unido, e um ajudava o outro, um emprestava instrumento pro outro, entendeu? Quando ia tocar, tocava na bateria de um, todo mundo tocava na bateria de quem tinha,
entendeu? Todo mundo usava o baguinho de quem tinha, a guitarra um emprestava para o outro. Então era isso. O lado ruim era a falta de coisas, né? Falta de opções. O lado bom era a união. Agora, hoje em dia, tudo é muito mais fácil. Qualquer um pode ter uma guitarra, todo mundo tem um estúdio em casa. Então, naquela época, a gente fazia tudo, trocava tape com todo mundo, mandava tape, fita cassete, né, dos ensaios para todo mundo, pelo correio. Entendeu? Hoje em dia, tudo pelo computador. Você grava o disco em casa mesmo. Entendeu? Então, hoje em dia é assim, mas a cena hoje em dia já não é tão unida como era nos anos 80. Hoje em dia tem muita panelinha, entendeu? Então, quando o cara vai fazer um evento, tem uma panelinha, então ele só chama determinada galera, entendeu? Aí uma galera vai no show, a outra não vai, entendeu? Nos anos 80, quando tinha show, todo mundo ia, chegava, as bandas chegavam. Todo mundo no mesmo horário. Então, a última banda via o show da primeira banda, da segunda, da terceira, e por aí vai, entendeu? E a primeira banda ficava até a última banda tocar, e depois saía todo mundo para tomar cachaça. Hoje em dia já não é muito assim, entendeu? Tem muita banda que chega na hora de tocar, então não prestigia as bandas que tocaram antes deles. Aí toca e vai embora, entendeu? Não prestigia as bandas que vão tocar depois deles. E então isso aí atrapalha muito, porque às vezes o cara fala: ah, no meu show não tinha ninguém, né? No seu show não tinha ninguém, mas na hora que as outras bandas tocaram também, vocês não estavam lá para dar uma força. Então isso aí vai criando, né, um mal-estar na cena. Então a cena de BH Punk hoje em dia, tem muita banda aqui, muito chegado, chegadaço mesmo, entendeu? E tem alguns caras que são meio cabuloso. Mas, então, dos caras, gente fina demais na cena punk de BH hoje, tem o Silva Dops, tem o Gamet, entendeu? Tem o Rodrigo do Drástico, pessoal do Scarro, tem o Will, entendeu? Então, o pessoal do Ataque Epilético, o Ameba e o Morto, que é o batera, entendeu? O Cal saiu do Ofensa, mas ele tá com uma outra banda também foda também. Então, as bandas ainda continuam, muitas das bandas continuam ainda unidas, né? Quando tem evento, uma chama a outra e tal, mas tem uma panelinha que ainda só pensa neles. E quando podemos aguardar um novo trabalho do Ofensor? Tá, quanto ao novo trabalho do Ofenso, a gente tá agora começando a gravar as músicas que a gente já tem, que eu já tenho prontas aqui, compostas. Então, o Anderson Cachorrão acabou de chegar das férias dele, e eles já vão começar a ensaiar essas músicas. E vão fazer alguns ensaios. E eu mando a guitarra para eles, e eles usam a guitarra que eu mando para poder ensaiar. E daí já vão entrar em estúdio. Então a gente vai gravar, acho que de 4 em 4 músicas. Então, se tudo der certo, eu acho que para esse ano de 2021, a gente deve lançar um CD. Quem sabe até um vinil, vamos ver, depende. Mas eu acho que aí até o final do ano de 2021 a gente deve sair aí com um CD. A gente vai regravar as músicas do BH Caos. Talvez vamos regravar as músicas da demo também. Aí a gente vai gravar em estúdio, tudo separadinho, guitarra separada, tudo. E as músicas novas. E aí vamos lançar tudo isso aí num CD. Provavelmente vai ter aí na faixa de umas 20 músicas, talvez um pouquinho mais que isso. Então essa é a ideia. Já para esse mês agora a gente já vamos começar.
a trampar aí essas coisas aí, essas músicas, para poder começar a gravação. Agora, no mês de maio, a gente vai participar de um festival online. Um festival de uma galera lá de São Paulo que convidou a gente para participar, juntamente com outras bandas. E esse festival vai ser em homenagem à cena mineira. Então vai rolar só banda mineira e de metal, e o Ofenso entrou para representar o punk hardcore. Não sei se vão ter outras bandas de punk hardcore, talvez tenha. Mas agora o nome do festival vai ser Metal no Vale, que é o Vale do Paraíba, se eu não me engano, lá no interior de São Paulo, que uma galera de lá que promove esse festival. Então, no dia 22 de maio, no canal do YouTube do Metal no Vale, a gente vai participar desse festival. E também gostaria de deixar aqui que a gente participou dessa outra coletânea aqui, uma galera lá de São Paulo, que chama Expresso no Subúrbio 2. Então, Ofensa está aí com uma música nessa coletânea, que não foi muito bem divulgada. Então, queria aproveitar aqui para divulgar a participação da gente nessa outra coletânea aqui. E também deixar aí, né? Vamos ver se tudo der certo para 2021, disco novo do Ofensor na área. Bom, queria agradecer a você, Giovanni, a você, Léo, a toda a galera aí do Ofensor, por ceder o tempo livre de vocês aí para responder essa entrevista. E deixa aí uma mensagem final aos seguidores do canal Underground Force. Ah, Léo, cara, eu que agradeço, né, a oportunidade aqui de você ter cedido o espaço do Underground Forces para a gente contar um pouco da nossa história. Então, muito obrigado, cara. Canais assim, igual esse seu, igual o MG Metal, entendeu? É que estão salvando aí a cena nessa pandemia, e eu espero que depois da pandemia, esse veículo, né, de internet tão importante, que são esses canais, continuem, e que você continue fazendo esse excelente trabalho que você está fazendo aí, divulgando o metal nacional, a cena nacional, né, o punk nacional. Então, cara, eu gostaria de agradecer muito aí pelo espaço, pela oportunidade de vir aqui contar alguns casos, entendeu? Gostaria de agradecer, as perguntas foram muito bem formuladas. E então espero que o conteúdo tenha sido legal. E gostaria de deixar uma mensagem aí pra galera que segue aí o canal Underground Force, cara. Continue apoiando esse canal, porque o canal de YouTube precisa de seguidores, precisa de likes, de joinha, entendeu? Precisa de inscrição. E isso aí é que faz o canal ser visto. Então vamos apoiar aí o Underground Forces, porque apoiando o Underground Forces você vai estar apoiando a cena nacional. Beleza? Então um abração aí, Léo. Muito obrigado de novo, cara, pela oportunidade e o espaço, entendeu? E continue fazendo esse trabalho fodido aí que você está fazendo. Um abração, brother. Então, meu camarada Léo, a mensagem que eu tenho para os seguidores do Underground Force é: primeiro, tem que te parabenizar por esse trabalho maravilhoso do caralho, que está aí divulgando as bandas de metal, de punk, de Minas Gerais, Belo Horizonte, do Brasil. Isso é massa demais. E você é super competente, está de parabéns. E aí, a mensagem que eu tenho que dar é isso: vamos dar um okzinho lá, vamos se inscrever, porque a união faz a força. Brigadaço pela oportunidade, tamo junto, é isso aí. Vamos nessa, viva o movimento punk de BH. Grande abraço. Obrigado, Leozão. Fica na paz aí, irmão. Valeu.
Bom, pessoal, essa aí foi a entrevista da semana com o grande Giovanni, com o meu xará Léo, da banda Offensor, pioneira banda da cena punk hardcore aqui de Minas Gerais. Gostou da entrevista? Meu muito obrigado. Já é inscrito no canal? Deixa aquele like lá pra gente. Não é inscrito ainda? Corre lá, se inscreva, ative as notificações, use esse espaço que é seu, cara. Estamos também no Instagram, siga a gente lá. Estamos lá sempre com muita novidade. Falou? É isso aí. Obrigado a todo mundo que curtiu o vídeo e até semana que vem com mais um vídeo aqui no canal que está prometendo coisa boa agora para 2021. Fica ligado. É isso aí. Até semana que vem com mais um vídeo aqui no Underground Forces. Stay heavy!